Beleza, pessoal? Eu tô aqui com o meu amigo Diego. Quer falar um oi aí pro pessoal, Diego? Agora ele vai me ajudar aqui. Eu tô aqui na minha garagem executiva, número 3, lotada de LED. Então você precisa que a garagem esteja cheia de carros. E nós estamos numa sessão só por convite. Esse glitch aqui é mais simples do que o outro. Então você entra aqui, ó, do que o anterior. Eu vou lá na garagem. Na oficina para tunar o carro. What are we doing today? Now what do you need? Então a única coisa que eu vou fazer aqui por enquanto é a melhoria. Você vai gastar o dinheiro aqui da melhoria. Have some fun with her. Logo que eu fiz aqui a melhoria, eu vou pedir para o meu amigo que está aqui na sessão comigo, me ajudando, o Diego. Ele tem que ir para um lobby de serviço, qualquer serviço, missão criadas pela Rockstar e ficar naquela tela só por convite lá para convidar. Então ele deixa fechado a missão para não começar, o tempo não esgotar Take long e and fica lá. hard. Beleza. Feito isso, que você vai fazer aqui? Eu vou sair do carro. If you can think it, I can do it. Vou puxar o celular e vou comprar mais um Elege para colocar em cima desse aqui, ó. Colocar em cima dele aqui, ó. Vou voltar aqui para a tela. Vou entrar no carro. What are you after? Vou para essa tela aqui, ó, sair da garagem, vou deixar aqui em cima e vou dar join no meu amigo na party. Eu vou na party, vou clicar no nome dele e vou entrar na sessão. Aí vai dar uma bugada lá. E eu vou ficar numa outra tela. Porque aquela vai dar a mensagem que aquele lobby lá é só por convite. Então vamos lá. No rush at all. Dá essa bugada aqui, ó. Agora você pede pro seu amigo sair do lobby para ele voltar para a garagem. Pode sair, Diego. Aí quando ele sair, ele te avisa. Quando ele chegar aqui na garagem. Tá na garagem. Beleza, ele já tá aqui na garagem, ó. Vou esperar um pouquinho aqui, ó. Ele já chegou aí. E vou apertar X aqui, ó. Pra voltar pra lá. Aí, voltamos aqui, ó. O que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar o carro. E vou tunar ele no máximo. Então, agora o que que eu vou fazer aqui, ó? Vou pedir pro meu amigo Diego entrar de novo naquele lobby de serviço. Ele vai para qualquer Whatever you decide, serviço, vai deixar fechado o serviço technology and budget permitting. e vai ficar lá, naquela parte só de convite lá. Aí quando ele estiver lá, ele te avisa. Beleza. Aí agora eu saio da garagem, ó. Garagem executiva 3.
Aí eu vou chegar aqui, ó. Vou pegar o carro. Vou trocar ele de lugar. Ah, eu vou chegar aqui agora, ó. Não tem necessidade de... Vou chegar aqui. Hey, LG. Vou pegar o terceiro carro aqui, ó. Vou subir lá. Ó, aí deu essa bugada aqui, ó. Aí eu vou sair do veículo. Olha que bugada que deu. Vou entrar no outro. E vou trocar a placa. Trocou a placa, eu vou sair do veículo de novo. E vou lá para uma garagem executiva. Agora eu vou entrar aqui, ó, e vou trocar o terceiro carro, que foi o que eu peguei. Aí, ó, já duplicou pelo segundo. Muito legal, né, pessoal? Vale muitos likes esse vídeo aqui, hein? Agora eu vou entrar aqui no terceiro. Eu vou lá de novo, ó. Essa bugada aqui é muito engraçada. Aí eu saio daqui do carro de novo. Entro de novo no carro bugado. Vou trocar a placa de novo. Saio do veículo. Garagem executiva. Entro aqui, troco de posição aqui, ó. Já bugou de novo, já duplicou. Agora eu vou adiantar, porque a sequência é a mesma, pessoal. Só ir levando o carro lá em cima, trocando a placa do carro que está tunado, descendo a pé pelo elevador, substituindo o carro aqui embaixo de posição e vai direto. Ok? Então vamos correr aí para vocês. Já vai dando like aí, hein, pessoal. Bom, pessoal, o vídeo é esse daí, ó. Eu vou parar por aqui e daqui a pouco eu volto de novo com vocês aí com mais glitch de duplicar carros e outros, ok? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Dá like no vídeo, por favor. Eu agradeço aqui meu amigo Diego, que ficou aqui me ajudando. Valeu, Diego. E daqui a pouco eu volto com ele e com o Maurício aqui com mais glitches para vocês. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo. Um grande abraço para vocês e até mais, pessoal.